I wish I never sleep and sees every single day. Spend time with my loved ones, family and friends. All I want for life is to be safe and sound. We're always here, we're always here. E você? Leitor e leitora do Portal do Holanda, eu sou Humberto Amorim e estou de volta para apresentar mais uma entrevista, desta vez com uma personalidade que vai abordar uma coisa que todo mundo tem: alma. Ela vai falar da nossa alma e do que afeta a nossa alma. Mas antes dela falar, eu quero colocar uma coisa para vocês. É o seguinte, vocês sabem... Eu estava vindo para cá agora e estava pensando. Sabe qual é a maior fake news que existe do planeta Terra e que todo mundo usa todo dia? É a seguinte. Todo dia me perguntam, tudo bem, Humberto? Sabe o que eu respondo? Tudo bem. Você lembra de ter dito para alguém, não, tá tudo mal, tá tudo mal, tá tudo caindo, tá tudo despedaçando? A gente não faz isso. As pessoas perguntam, tudo bem? E nós dizemos, tudo bem. Até em enterro, as pessoas chegam perto da gente, oi, aí, tudo bem? É o hábito que as pessoas têm de perguntar se tá tudo bem. E é o outro hábito nós dizermos, sim, tá tudo bem. Se isso é bom ou ruim, não sei. É o papel dela, porque ela vem falar da alma. E quando você se expressa a seu respeito, é a sua alma falando. Você já se sentiu sozinho? Você já sentiu uma solidão terrível no meio da multidão? Você ali no meio de todo mundo ali ao teu lado e você totalmente só e isolado. Você já se sentiu assim? Pois é. Ela vem abordar este assunto com a gente. Ela vem falar de solidão, ansiedade, angústia, tristeza, luto. Isso deságua em quê? E como a gente vai ou consegue ajuda para isso? Essa entrevista é do seu máximo interesse. Eu tenho certeza, porque essas coisas que eu mencionei agora, você já sentiu anteontem, ontem, hoje e vai sentir amanhã. Fica com a gente. Eu vou falar com a psicóloga e escritora Nazaré Mussa. Ela criou um canal para pessoas que não podem, eu estou falando financeiramente, buscar orientação sobre esses males da alma que eu acabei de citar. Só você vai lucrar com essa entrevista. Seja bem-vinda. Que muito bom obrigada. Que você está aqui me dando a oportunidade de entrevistá-la. Seja bem-vinda. Eu que agradeço a oportunidade. E você foi muito objetivo nas suas palavras, porque a alma é isso aí, é tudo isso. Todas as pessoas passam por perdas, por sentimentos negativos, por angústias, estresse. O ponto-chave é saber separar tudo isso. É a linha divisória. O que que é possível sentir, o que que eu posso sentir sem adoecer. E o que é o adoecer? Diante de todos esses fatores que você colocou muito bem. É preciso que, primeiro ponto, você se autoconheça. Poxa, mas se autoconheça, isso é difícil. Quem que se autoconhece? E todo mundo acha que se conhece. Ah. Claro. Quer ver uma coisa interessante? Quem é você? Eu sou fulano de tal. Ou então eu sou o doutor ou o advogado, né? Essa é a sua profissão? Sim. Quem é você de fato? O que que você busca? Quais são os seus desejos? Suas frustrações? Para onde você está indo? Uhum. E os seus limites? Ninguém fala sobre isso. E daí, isso vai acumulando nesse inconsciente, ou então nessa psique humana, que é a alma, né? A psique humana é a alma. E daí, daqui a pouco, temos uma sociedade adoecida. E por quê? Porque não chorou. É proibido chorar.
Homem não chora. Homem não tem chora. Essa história antiga. Ou então, é proibido você falar as suas verdades? É proibido ser verdadeiro? É proibido ser transparente? Como assim? Vale as crianças, graças a Deus, as crianças quando chegam perto de um adulto, não gostei de você. Ótimo. Eu não estou falando da agressividade desse não gostar, porque, obviamente, tem a educação que traz o limite até onde eu vou com a minha verdade. Porque é preciso respeitar o bom senso. Até onde eu vou é até onde você chega. O meu espaço termina, e isso nós aprendemos quando crianças, não? Quando começa o seu. Sim. As minhas verdades, elas são limitadas. E são minhas, não suas. E nós estamos enxergando as verdades de acordo com o quê? Com as nossas crenças. Por isso, algumas pessoas são tão negativas e outras tão positivas. Você disse uma coisa interessante, Humberto, quando você disse assim, quando as pessoas perguntam como vai você, né? Você está bem? Elas usam na pergunta o bem. E todo mundo diz estou. E todo mundo diz todo estou. Dia. Porque a pessoa perguntou o que ela quer ouvir. Agora, Nazaré, uma coisa que está passando pela minha cabeça agora. Eu estou gripado. Aí eu vou na drogaria, eu compro um remédio que está lá me esperando e eu vou curar a minha gripe. E a doença para a minha angústia, o remédio para a minha angústia, o remédio para a minha ansiedade, como é que eu resolvo isso? Como é que eu me curo desses males que atacam a minha alma? Pois é. E é bom falar disso. Porque o corpo físico, quando está doente, por exemplo, a sua gripe, vamos pegar isso como exemplo. Você espirra, você tem febre, você vai no médico, ele passa a medicação correta para você, você compra, toma, fica bom. Eu fico bom. Ok. E as doenças da alma, sim, da psique humana? Por que é tão difícil tratar? Por alguns fatores. Primeiro... Agora é fácil adoecer, né? Ah, sim. Dessas doenças da alma, é facílimo adoecer. Com certeza. O problema é tratar. O problema é tratar. E sabe por quê? Existe um estigma muito forte na nossa sociedade. Ninguém diz abertamente, eu faço terapia. Ou ninguém diz, eu vou no psiquiatra. Porque existe o estigma, você vai no psiquiatra, você é louca, você é louco. É porque ninguém pode adoecer da cabeça por causa de todos esses preconceitos que tem por aí. Isso vem dos primórdios também, gente, né? Gente, e não tem nada a ver. Eu estou indo no psiquiatra para ficar bem comigo mesmo, porque existem fatores, adversidades da vida que eu não estou sabendo lidar. Mas, né, até a palavra evoluir pode ser usada no caso. Sim. Eu vou no psiquiatra, no psicólogo, para evoluir. Para evoluir. E como lidar com os meus problemas na alma. É assim. Não se vê assim. Não. Então, eu atendo muitas pessoas e um dia desses eu estava atendendo uma pessoa, uma advogada, e a mãe ligou na hora da sessão. Ela atendeu e disse, mãe, eu estou na médica. Quando terminar a minha consulta, eu retorno a ligação. Ela não disse, mãe, eu estou na psicóloga fazendo a minha sessão. Quando eu terminar, eu retorno a ligação. Interessante isso. E já faz terapia comigo há 2 anos. Vocês falaram sobre isso? Não admite, sim. Perceba que é difícil você admitir que precisa de ajuda. Mas olha, gente, todos nós precisamos de ajuda. E a gente tem que pedir ajuda. Eu preciso de ajuda. Eu não vou nunca conseguir ajuda se eu não pedir, se eu não me revelar. Não é isso, Nazaré? Sim. Eu estou precisando da tua ajuda. É. Isso tem que ser feito. Foi por causa disso, Humberto, que na verdade, há 4 anos eu falei para você, né? Quatro anos atrás eu atendi uma menina de 12 anos que tinha tentado suicídio 3 vezes. E os pais não sabiam, ninguém desconfiava de nada. Nada. E eu já conheço casos de suicídio que a mãe me disse, meu Deus, eu nunca desconfiei que ela estava nesse estado. Uhum. Quer dizer, morando na mesma casa, Nazaré. Convivendo na mesma Agora, casa. As pessoas revelam alguns sintomas, não revelam? Sim. Por exemplo, citam alguns sintomas que os pais devem estar, Nazaré, atentos para os seus filhos adolescentes. Porque hoje o que eu vejo isso, são os filhos trancados dentro de um quarto com um computador,
jogando o dia inteiro. Outra coisa que eu vejo, os pais não sabem mais o que os filhos estão fazendo. E os meus pais sabiam. Perfeito. Você concorda com isso? Perfeito, perfeito, é isso mesmo. Os pais não mergulham daquilo que o filho está fazendo, até porque o relacionamento pai, mãe, filho, mudou, não mudou? Sim. É, hoje em dia, existem relacionamentos que são superficiais. Ou seja, ora, se o meu filho está chegando em casa e se trancou, primeira coisa, primeiro sintoma, é preciso levar em consideração a mudança de comportamento desse jovem. Como, por exemplo... Está aí, basta ver, não é? Observar. Sim, sim. Uma pessoa que chega em casa, que é alegre, que senta, que janta, que almoça com vocês, que se comunica, de repente ele muda de figura. E daí a mãe pergunta, tudo bem? Ele diz, sim, tudo bem. O famoso tudo bem, que eu mencionei. Sim, sim. E não está. E aí o que, que acontece? Muitos de nós dói enxergar que aquela pessoa amada não está bem. Porque eu não sei dar o direcionamento, mas olha, a pessoa que se mata, que vai até o final, ela pede ajuda antes. O tempo todo, o tempo todo. Ela dá sinais, ela dá sinais, ela dá sinais. Agora é preciso levar em consideração o quê? Que todos nós precisamos de ajuda psíquica. Em algum momento, se você precisou, por favor, tudo bem. Agora, repete. Todos nós precisamos de ajuda psíquica. Sim. Todos nós precisamos do amparo profissional, da orientação profissional de psiquiatras e psicólogos. Sim, precisamos. Porque muitas vezes o que acontece? A nossa estrutura está fragilizada. E quando acontece as adversidades da vida, nós muitas vezes não sabemos lidar. Não entendemos, não entendemos. Né? E também tem as crenças centrais, as crenças que nós recebemos desde quando nós éramos crianças, não é? Você recebeu as suas por uma educação claro. Rígida, claro. Eu recebi as minhas. Hoje em dia, os pais, eles lidam com essas crianças e não conseguem dizer não para essas crianças. Um dia desses eu fiquei assustada com uma cena que assisti no shopping. A criança se jogou no chão e começou a gritar. Fazer porque um a mãe. Escândalo. Exato. Porque a mãe não queria comprar o. Eu já vi no supermercado essa cena. Pois é. Me fala uma coisa, Nazaré. Hoje em dia, eu vi isso ontem à noite. Hoje em dia, as pessoas vão jantar, se sentam uma na frente da outra. Garçom vem, cardápio, pedem. Fica um olhando o celular, casal, e o outro olhando o celular. Outra coisa que eu percebi, chega a comida, fotografa a comida e manda para os amigos. Aí se fotografa para mostrar que está no restaurante e tal. Eu queria fazer uma pergunta para você. Esse negócio de ter 5 mil na minha página, mais 5 mil na outra, de ter não sei quantos seguidores, amigos, essa é a grande ilusão da vida moderna, né? É bom pegar tudo isso que você está dizendo e muito obrigada por falar de tudo isso. Porque aqui, nós falamos no começo do estresse, da angústia, da tristeza, né? Dá também desvalia, por que não? Então, eu mostro para essa sociedade quem eu sou, né? Onde eu estou, o que eu estou comendo. É interessante, está todo mundo fazendo isso. E todo mundo está tá bem, fazendo, né? Está fazendo isso. Sim, né? Todo mundo faz. Porque eu preciso mostrar para o outro o quanto eu estou bem. Essas pessoas creem, na sua opinião, como profissional, como psicólogo, que aqueles 5 mil amigos são amigos mesmo delas, né? São amigos. Porque elas fazem tudo isso para essas pessoas, não é, Nazaré? É porque esse tipo de personalidade, obviamente, precisa mostrar para o outro que precisa dessa atenção. Aí eu posso estar falando de falta de atenção, de necessidade de ter uma ligação emocional com alguém. Veja que aqui a ligação é virtual. Eu preciso de 5 mil amigos. Vem cá, não dou conta de 3. E eu não sei nada sobre esses. Não. De 4.996, eu não sei nada a respeito deles. Nada, pois zero. Pois é. Mas será que quando você está com dor, essa pessoa que nós estamos exemplificando aqui,
Será que quando ela está triste, ela demonstra? Será? Né? É interessante as redes sociais, e nós temos muitas, então hoje em dia todo mundo demonstra aquele perfil ideal. Interessante, nós temos um perfil real e um perfil ideal. O que eu mostro é o ideal. Ninguém é, onde eu é tão quero feliz chegar. Quanto aparece nessas redes, né? Não é, né? Mas todos nós temos o lado sombra e o lado luz. Sim, exato. Que o Jung fala muito bem. É verdade. Então nós temos tristezas, nós temos estresses. A diferença que eu acho significante para nós falarmos é qual é o ponto que eu preciso prestar atenção para a mudança de comportamento para eu adquirir qualidade de vida. Qual é o ponto? Onde é que eu paro para observar isso? Isso sim. Quem é meu melhor amigo, Nazaré? Eu mesmo. Você. Eu sou meu melhor amigo. Alguém gosta de mim mais do que eu? Não. Mesmo? Não. É impossível isso? É. Outra coisa. Amor mata. A solidão mata. A angústia, a ansiedade mata. Porque a depressão eu já sei que mata. Eu não vou nem lhe perguntar. Mas reunir solidão. Tristeza, angústia, ansiedade. Isso reunido se transforma em depressão? Sim, é o descontrole. Se eu tenho uma tristeza profunda e ela está comigo há muito tempo, eu não consigo mais lidar com ela. Eu tenho que tratar isso. Eu tenho que tratar, eu tenho que procurar ajuda. E é tratável. Sim, sim, é tratável. Agora, interessante, o primeiro episódio de uma depressão, a pessoa já se conhece e sabe quando o próximo episódio está chegando. Quem teve um, precisa ficar muito mais atento porque terá o segundo. Tristeza, todos nós, seres humanos, passamos. E quando passamos por tristezas profundas, pelas adversidades da vida, nós saímos mais fortes. O problema está em como eu olho o que me acontece. Porque o fato, Humberto, ele não se modifica. Ele é um só para todos nós. Por exemplo, um dia eu vou perder meu pai. Você. Um dia pode ser que eu perca um filho. Você. E assim vai. Sim. O fato é o mesmo para toda a humanidade. Agora, como eu olho esse fato, é que faz a diferença. É que traz o adoecer. O meu olhar para o fato. O teu olhar. Também conduz. Como eu vou lidar com esse fato, não é, Nazaré? Sim. Nazaré, me diz uma coisa. Se quebrar o meu físico, eu vou procurar resistência, eu vou procurar uma série de coisas que vai novamente colar o meu físico. Agora, quebrou minha alma, quebra o físico, quebra tudo. É isso? Tudo, eu perco tudo. Não pode quebrar a alma. Não. Porque a alma quebrou. A alma adoece, a psique adoece, nós adoecemos. Como tratar isso, né? Então, vamos lá, olha só, o estresse. Digamos assim, estamos caminhando por uma rua e aparece um cachorro muito bravo, né? Eu vou ser tomada por algumas substâncias que me farão correr ou avançar e lutar. É a luta ou a fuga. Aqui é um estresse, eu preciso disso para sobreviver, né? Então vai ser liberado no meu organismo... o cortisol, adrenalina, para que eu possa correr. Isso é benéfico. O estresse é benéfico. É o que te faz chegar todos os dias aqui no teu trabalho na hora certa. Você se enche dessa energia e vem. Agora, o que é prejudicial? Por isso que nós estávamos conversando nesse comecinho e eu dizia assim, é preciso conhecer o limite. Até onde eu estou indo? Por quê? Porque o estresse acumulado em grande quantidade por um tempo determinado que vai variar de pessoa para pessoa vai fazer ela adoecer. E qual é o caminho disso? Doenças físicas e depois a depressão. Aí,
Nazaré, infelizmente o nosso tempo acabou, mas eu tenho uma última pergunta. Eu tenho uma última pergunta. Como é que eu saio de um estado inseguro como esse que nós tratamos aqui? Nós só tratamos dos estados inseguros das pessoas. Como é que eu saio desse estado inseguro para o estado seguro? O que, que você recomenda? O que eu devo fazer? Se avalie, se conheça. Conheça até onde você quer ir, como você quer ir, onde você quer chegar. Você não está dando conta de uma emoção? Procura ajuda. Eu tenho que mudar tudo, eu tenho que mudar alguma coisa. Mudar comportamento, mudar pensamento, pessoas muito negativas. Isso é prejudicial. Ah. Entende? Mudar pensamento, cognição. Terapia cognitiva comportamental diz o seguinte: é preciso mudar pensamento para mudar comportamento. Mudança de comportamento não é fácil. Por que as pessoas começam numa dieta e voltam a engordar? Agora, negócio de mudar de lugar, viajar, não sei o quê. Não, nada disso. Não é lá fora, não. É aqui dentro. É aqui dentro. A mudança é aí dentro. É. Olha só. Por isso precisa de ajuda. O Geraldo Nascimento está dando boa tarde, a Camila, a Wanda. Felipe diz: gente, é horrível sofrer de ansiedade. Você passa mal, você sente vontade de vomitar, fica suando, frio, começa a sofrer antecipado e se sente um fracasso. A Marília, boa tarde. A Renan, a Francinete, a Shirley, a Solange Araújo, o Hugo Solano Mendes. Todo mundo cumprimentando pela sua entrevista. Felipe Azevedo diz: quando eu falo para minha família que tenho crise de ansiedade, falam que é frescura. É Nazaré. Lamentável. Está aqui escrito, Nazaré. É. Celso Maia, o Alberto Vieira. O Fran Lima quer saber o que é transtorno de borderline. A Núbia Victoria Silva Barreto, a Fran. A Noemi Tavares diz: temos que buscar Deus, Nazaré. Sim. E esquecer das idiotices emocionais que nos prejudicam. A Solda Souza: a diferença entre síndrome do pânico com depressão. Sim. Temos que pedir Deus para configurar uma nova mentalidade mental. Metanoia mental em nossas vidas, mudando a mente. A Yolara ali dizendo que ela está vendo a entrevista. O Alberto Barroso também assistindo daqui do município de Alamanha, Altazes. Parabéns pelo programa lá no interior. E é tanta coisa que eu não posso, mas o último que eu vou ler é da Noemi Tavares: tristeza profunda é química mental negativa, excesso de serotonina do cérebro. Vamos comer chocolate para transformar a dopamina em alegria. Eu li de propósito, bom. Chocolate isso, é bom. Eu li de propósito porque, né, o astral está um pouquinho, baixou um pouquinho. Mas olha aqui, vou mostrar para vocês aqui, que não é brincadeira. Olha só de interação que eu não posso fazer todas as perguntas para ela. Mas onde é que as pessoas podem fazer as perguntas que eu não fiz? Tá bom. Pra você, olha, Nazaré. Só, nós temos um canal no YouTube, chama Nazaré Mussa, M-U-S-S-A. Lá tem vários Nazaré temas. Mussa, M-U-S-S-A. Isso, lá tem vários temas, inclusive tem medo, depressão, prevenção ao suicídio, solidão, separação, tá tudo, traição, no seu canal, Nazaré. Já está tudo lá. E a ideia é você orientar essas pessoas que também não podem, não têm condições de ter esse tipo de ajuda. É importante eu falar uma coisa aqui. O canal, ele não tem o objetivo de substituir uma terapia, porque seria impossível. Claro. Claro. Mas ele leva esses temas para dar um direcionamento, para dar uma luz às pessoas que necessitam e daí essas pessoas procurarem ajuda. Existem universidades que fazem essas consultas quase que gratuitas. Sim. Ou muitas gratuitas. Então é preciso procurar ajuda. O próprio SUS, o CAIC, tem acompanhamento. Procure ajuda. Procurar ajuda é fundamental. E, por favor, conheça o canal. Se inscreva. Nazaré Mussa. Paulo, colocou o telefone dela aí? Hã? Qual é o telefone? Então, meu WhatsApp é o 981-260102. 981-260102.
O Instagram, Nazaré Mussa. Todo domingo eu coloco lá a chamada do tema que vai ser segunda. E toda segunda tem tema novo. Obrigada. Obrigado, eu. Ei, eu vou falar uma coisa só pra vocês, tá? Amanhã é quinta-feira, é o Dia da Cultura aqui. Eu vou trazer a Zeina Russo, da presidente da Brasel, vai falar coisas gostosas, maravilhosas pra vocês. Mas enquanto a Zeina não vem pra cá, eu vou falar uma coisa pra ver se eu resumo o que a Nazaré Russa disse aqui pra todos nós. Primeiro, procure ajuda. Peça ajuda. Ninguém é feliz sozinho. Ninguém. Obrigado pela companhia. Obrigado, Nazaré. Isso mesmo. Até amanhã, gente.